de escanteio pro Camaçariense. Vem levantamento, bola fechada, olha o desvio bom pra fora! Bela chegada de cabeça. Primeiro teve a casquinha do João Carlos no primeiro pau. Tinho do camisa 3. Passe mais longo, acaba perdendo o Matheus Alcântara, recuperação e já vem no contra-ataque. Olha o Gibson, recebeu, bateu. Tranquilidade, 29-29, é o segundo tempo, tentava jogar bonito, recuperou, pegaram em cima do lance, vai ter amarelo, amarelo para o jogador do Botafogo, né? É o número 5, cabeça de área, assim, o João Baiano ficou contorcendo ali, Marlos, mas não é tão grave não, Marlos? Abertura na direita, recebe Lucas mais uma vez, olhou para a área, corte, foi do João Baiano lá na primeira trave. O pênalti já, hein, garoto? Será que não tá se sentindo nesse momento, Cauã Gama? O goleiro, quando pega a pênalti, deve ficar eufórico, né? Vem com bola. Adalberto. Já fez o passe com João Carlos. Inverte a jogada. Boa bola. Matheus da Ilha. Gibson. Ali agora com o Felipe Brotti. João Carlos. Gira de novo o jogo. Meteu na grande área, buscou ali para seu companheiro, saiu jogando bonito, é muito perigoso, olhou, engatilhou, bateu! Fraquinho o goleiro Giovani. Essas pegadas de bola ali no bico da grande área, Bebeto, sai jogando no meio de três, é perigosíssimo, né, Bebeto Gomes? Saiu tocando na direita. João Baiano. Bola longa. Reclamação de falta mais uma vez. Dá uma tranquilizada. Camisa 10, o Felipe Brotti. Aí mostrando sua habilidade. João Carlos. Inverte o lado. Bota lá para a lateral esquerda para o Rafael. Volta ali então com Negueba. João. A equipe vai trabalhando, Colo-Colo nesse momento adianta um pouco a sua marcação no campo ofensivo. Para botar um pouco de pressão. Massariense sai, pisa, passa o pé em cima da bola, chama o adversário para dançar. João Carlos, protege. Boa bola para Felipe Oliveira. Abertura com Adalberto. Levantou para a grande área, a bola vai ficando, o jogador caiu, é pênalti! Entra assim, o lateral direito, a bola bateu, tem um domínio da bola, o juiz da partida marca uma falta ali, para com o jogador do Camaçariense, recuperou a equipe do Botafogo, mas ficou ali sobre cabeça de Eras, número 5, jogador que é João Baiano. Será que favorece a equipe de Camaçari, João Carlos. O jogo ganha pressão agora, hein? Depois que entraram esses três atletas aí, o
Passariense vai dando mais dinâmica ao jogo. Tocada, Felipe Brotti. Esse é João Carlos. Faz a inversão da jogada, buscando aqui na ponta direita o lance. O Negueba, que chegava aqui para apertar.